imagine aqueles joguinhos toscos e adoráveis dos anos 80. Pac-Man, Donkey Kong, Frogger, Space Invaders, Asteroids, aquele da minhoquinha e por aí vai, invadindo o mundo. A internet entrou em polvorosa depois que assistiu ao primeiro trailer de Pixels. O trailer do filme teve 34 milhões de visualizações, bateu o recorde da Sony, que era do Homem-Aranha 2. Eu entendo, isso se chama nostalgia. Os marmanjos de 40 anos piraram, os de 30 se empolgaram por nunca terem aproveitado de verdade esses jogos, e os de 20 acharam legais, apesar de não entenderem muito bem o hype. Já os adolescentes cagaram pro trailer, e cá entre nós, eu tô com os adolescentes. O problema do filme não é o Pac-Man, não. Pac-Man tá legal pra caralho, bem feito, brilhante, cheio de pixels, comendo tudo que vem pela frente. Esse é o motivo do hype, nada mais justo. O que me incomoda é o que tá em volta do Pac-Man. Aí vocês vão me dizer que eu tenho que desligar o cérebro e ver os Space Invaders transformarem tudo em pixels. Ok, vocês têm razão, é isso que eu tenho que fazer. Mas e se os monstrinhos brilhantes aparecerem só uns 15 minutos no filme, como só apareceu 15 minutos de Godzilla? Aí eu vou poder xingar muito no Twitter? O roteiro de Pixels coloca Kevin James no papel de presidente dos Estados Unidos, que chama o seu amigo de infância, Adam Sandler, que já deu uns pegas na primeira dama, Jane Krakowski, e ele toma a frente na defesa do planeta, junto com outros jogadores, Peter Dinklage, o anão de Game of Thrones, e Josh Gad, um gordinho genérico que você já viu em uma dúzia de séries e que ficou famoso por dublar o boneco de neve de Frozen, que você não sabia já que você assistiu dublado. Tem ainda Michelle Monaghan como uma militar que arruma as armas para enfrentar os alienígenas fofinhos. Esse papel era para ser da Jennifer Aniston, mas ela não conseguiu acertar as agendas. O roteirista do filme é Tim Haley, brother do Adam Sandler, que escreveu a maioria das porcarias que ele fez, junto com Tim Dowling, que reescreveu o roteiro. O que Dowling tem no currículo? Um daqueles filmes desnecessários do Sandler, Esposa de Mentirinha. Como vocês conseguem gostar do Adam Sandler? Sério, gente, os filmes dele têm alguns dos piores roteiros do cinema e algumas das piores piadas. Só que o Sandler não é um rei das bilheterias, mas ele faz filmes baratos e que se pagam e que dão lucro, e é isso que os estúdios adoram. Vou dar um exemplo de como funciona. Eu fiz esse gráfico usando as notas do Rotten Tomatoes, críticos e as bilheterias dos filmes. Público. A linha central mostra a nota dos críticos, seria a porcentagem das avaliações dos críticos para os filmes. Agora, o quanto cada filme rendeu no final de semana de estreia apenas nos Estados Unidos, em verde. Aqui vemos os filmes que os críticos gostaram e quanto eles renderam no final de semana de estreia. Punch Drunk Love ou Embriagado de Amor, o melhor filme que o Adam Sandler já fez, rendeu apenas $400 mil na estreia. Funny People, que no Brasil se chamou Tá Rindo de Quê? Sobre um comediante com câncer, rendeu $22 milhões. Deu prejuízo na conta final. Agora os filmes que os críticos desceram o cacete. The Longest Yard, Golpe Baixo, um filme sobre um bando de presos que formam um time de futebol americano que rendeu $47 milhões na estreia, custou $82 milhões e rendeu no total $190 milhões. Gente Grande, um filme que se você vê o trailer, você não precisa mais assistir ao filme. Ele rendeu mais de $40 milhões no primeiro final de semana, custou $80 milhões e rendeu $271 milhões no total. E a continuação Gente Grande 2, com as mesmas piadas, rendeu $42 milhões na estreia, custou $80 milhões e rendeu $246 milhões no total. O segredo do sucesso do Adam Sandler, ignorar os críticos e contar a mesma piada eternamente. E o povo adora uma piada de peito. E Pixels, pelo andar da carruagem, vai ser o 15º filme do Adam Sandler a ultrapassar a marca dos $100 milhões. O filme Pixel é baseado no curta-metragem charmoso de Patrick Jean, também chamado de Pixels. A direção é de Chris Columbus, que dirigiu os primeiros filmes do Harry Potter e depois fez a bomba Peter Jackson e o Ladrão de Raios. E o filme vai estrear no dia 30 de julho. Qual a sua empolgação para ver personagens de games antigos no cinema? Deixe a sua resposta nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds, feitas por nerds, para nerds. Eu agradeço aos mais de 10 mil inscritos no canal. E se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora, siga o Castrezana no Twitter agora, curta a fanpage do Nerd Rabugento agora e seja meu patrão. E não pense, ah, eu não preciso ajudar, já tem muita gente que é patrão, ou para que eu vou dar dinheiro para esse cara fazer vídeos na internet? Pensa assim. O canal do Nerd Rabugento é honesto, respeita o público e não tenta me enganar. Vou ser patrão! Se você gostou desse vídeo, clique no gostei, mas só se você gostou mesmo. Se você não gostou, clique em lugar nenhum, mas clique em gostei. Isso ajuda o canal a crescer. Vai, clica aí. O Adam Sandler fechou um acordo com a Netflix no final de 2014. A Netflix vê o Adam Sandler como um sucesso entre os seus clientes, então vão deixar a produtora dele, Happy Madison, fazer 4 filmes.
Veja bem, vão dar liberdade criativa para ele. A tendência, quando fazem isso, é dele repetir a mesma porcaria de antes. Ele nunca foge disso. Mas ok, a sua fortuna é de 300 milhões de dólares.